fome também, né? Pois, só segura pra eu. Não, já foi. Obrigada, tá lindo. Ah, que lindo! Maravilhoso. Você que fez? Gostaram do meu som? Maravilhoso. Ninguém provou pra saber. Imagina nós presos no elevador. Comemorando o ano novo com a champanhe. Tudo bêbados. Gente, eu não bebi, tá? Eu bebi um golinho de champanhe, só que depois bebi cerveja sem álcool, porque eu não gosto de beber muito. Agora eu vou beber alguma, né? Eu subi com meu irmão e todo mundo ia subir depois, pra gente poder assistir os fogos daqui de cima e tal. Aí ninguém veio, eu tô achando que eu vou passar o ano novo sozinho aqui.
tá lindo esse filtro. Você é muito meu neném. Vem aqui. Vem aqui, meu neném. Meu neném mais lindo do mundo. Quem é o neném mais lindo do mundo? Quem é o neném mais lindo do mundo? Quem é o neném mais lindo do mundo? Você tá assim contigo? Oh, tchê, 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 neném.